Meu nome é Vera, eu sou a monitora oficial aqui da Catedral Metropolitana de São Paulo, já estou aqui há 1 ano e meio. Né? Agora nós somos o líder da cripta da Catedral Metropolitana de São Paulo, onde estão sepultados bispos, arcebispos que foram importantes aqui para a Catedral e também para a cidade de São Paulo, além de personagens como Tibiriçá, Feijó e também Bartolomeu de Gusmão. Então aqui estamos diante do túmulo de Tibiriçá, todos eles foram feitos em bronze, todo o bronze aqui da cripta foi feito por artista nacional José Cossê e todos eles estão sepultados realmente aqui na cripta, não é apenas simbólico. Essa peça pertenceu à antiga matriz de 1753, ela é toda em madeira, estilo colonial e é feita para ser velada o corpo. É colocado o caixão acima da peça e tem nas laterais o local para ser colocadas as velas. Feijó, além de regente na época do Império do Brasil, também foi padre Diogo Antônio Feijó, nascido aqui em São Paulo e falecido em 1843. Aqui essa escultura, representando Jó, toda em mármore de Carrara, foi feita por Francisco Leopoldo Silva. Ele era brasileiro? Brasileiro. Era irmão de Dom Duarte Leopoldo, que foi o primeiro arcebispo. Câmara de Dom Duarte Leopoldo Silva, que foi o primeiro arcebispo aqui da Catedral de São Paulo. Ele faleceu em 1938. Aqui a Câmara de Dom José Gaspar de Fonseca e Silva, que foi o segundo arcebispo da Catedral. E ele faleceu num lamentável acidente aéreo no Rio de Janeiro, em 1943. Do mesmo autor, também temos essa escultura de São Jerônimo, também em mármore de Carrara. Aqui nós temos o túmulo de Bartolomeu de Gusmão, que foi ele que inventou o balão a ar, a famosa passarola, né? É, bem antes de Santos Dumont. Foi nascido aqui em Santos e faleceu em Toledo, lá na Espanha. Ficou conhecido como Padre Voador, né, em Portugal.